Но ведь эта подруга почти наша, ведь когда-то привезли в Бразилию семиструнную гитару наши соотечественники. Почему вы выбрали именно семиструнную гитару? Essa corda a mais, uma corda a mais só, faz a maior diferença, te abre 1000 possibilidades. Existe uma lenda que músicos tradicionais do Brasil viram músicos russos, ciganos, tocando o violão de 7 cordas e aí sim introduziram o instrumento dentro da música tradicional brasileira. Eu não sabia que instrumento era aquele, eu sabia que era um violão, mas tocado de uma forma diferente, né? Que eu ouvia assim o Dino fazendo aquelas coisas, né? E aquilo me encantava. Ouça-me bem, amor, preste atenção, o mundo é um moinho. Eu sempre gostei muito de ouvir um bombardino, um trombone, e eu passei a usar aquilo no meu violão. O Dino foi o primeiro cara a traduzir para o violão o fraseado de contraponto do Pixinguinha, que era o mestre, né? Eu sempre gostei do cara que faz a baixaria. Então, quando eu ouvi o set, eu falei, porra, é isso aí. Eu comecei a ver que existia uma corda a mais porque eu comecei a ouvir os discos do Rafael Rabelo. Por que no meu violão não tinha aquele som? A pessoa para tocar violão de 7 cordas tem que ter vocação para 7 cordas, tem que ter sangue, veia artística, para tocar 7 cordas. É um instrumento meio camalhão, ele vai entrando nas culturas, assim, ele vai se encaixando. Porque ele é muito completo, né, velho? Muito completo. Completíssimo. Quem pode imaginar o que vai ser de 7 cordas daqui a 100 anos? Ele vai existir, não tenho a menor dúvida. Não tenho a menor dúvida que vai existir de uma forma contemporânea.